Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Música Mário Carvalho. Vou cantar o hino Juntos como Irmãos. Antes, peço para vocês se inscreverem no canal para não perderem as notificações que nos próximos dias estarei postando vídeo-aulas de violão. Então não se esqueça, se inscreva no canal. Vamos lá? Até o final do vídeo e não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu!